Neste vídeo, eu venho trazer para vocês 5 dicas para ter um banheiro super chique e elegante. E sim, gente, o banheiro ele não precisa ser um ambiente sem graça. Às vezes a gente deixa ele por último, né? Meio esquecido ali, prioriza outros ambientes, mas o banheiro ele pode ser um ambiente super lindo e elegante. Então, se vocês querem saber quais são essas dicas, eu convido vocês a ficarem aqui comigo até o final desse vídeo, a curtir ele também, se ele te agradar, se inscrever no canal. Se ainda não for inscrita ou inscrito, e continuar me acompanhando, pois toda semana tem conteúdo novo por aqui. Então, bora lá pro vídeo. A primeira dica então que eu trago aqui para vocês é em relação à paleta de cores. O banheiro é um ambiente onde a gente vai, né, para relaxar, para desestressar, para renovar as nossas energias. Então é um ambiente que precisa transmitir essa sensação de calma, de tranquilidade. Então por esse motivo, a escolha das cores são muito importantes, pois elas podem, né, transmitir ali sensações no ambiente. E existem algumas cores, né, que já são ali associadas a um ambiente calmo, um ambiente relaxante, como por exemplo a utilização de cores neutras e suaves, que são cores ali como branco, tons ali também de cinza, bege, tons pastéis. São cores que trazem essa sensação de calma, de relaxamento, também a sensação de um ambiente mais fresco, mais arejado e também super aconchegante. Além de também estar bastante associadas a um ambiente elegante, um ambiente sofisticado. Então são cores que vale a pena você apostar sem medo de errar. Mas existem também outras cores que também podem proporcionar essas mesmas sensações, mas trazendo ali também um toque mais presente de cor e mais personalidade também para esse ambiente. São cores como o azul. O azul ele também traz, né, essa sensação de tranquilidade, de serenidade. Então, o azul é super interessante de utilizar também em banheiros. Você também pode apostar no verde. O verde ele também traz, né, essa sensação de frescor, de um ambiente mais arejado, remete também à natureza, né, evoca a natureza. Então, por esse motivo, também está associado a boas sensações, a boas energias, ou até mesmo, né, tons ali naturais. Então você pode utilizar uma cartela desde bege, tons terrosos também. Então são cores muito interessantes. São cores também que são bem utilizadas em ambientes ali como spas, por exemplo. Então é algo que está associado, né, algo natural, à natureza. E também, né, trazem essa sensação mais aconchegante, mais acolhedora para esse ambiente. E ainda dentro dessa mesma paleta, né, de tons naturais, vocês também podem investir em trazer ali o toque da madeira, do amadeirado também no banheiro, porque a madeira também, né, traz essa sensação de aconchego e aquece também o ambiente. Então, são ótimas opções para vocês investirem aí para utilizar no banheiro, desde cores, né, nas paredes, então investir ali numa pintura nas paredes, ou até mesmo essas cores podem estar presentes nos revestimentos, na marcenaria também. Então, são cores ótimas que vão trazer boas sensações e também trazer esse toque de elegância e sofisticação aí pro banheiro na casa de vocês. A segunda dica é em relação aos revestimentos. A escolha dos revestimentos pro banheiro é muito importante, pois são eles que vão garantir esse toque de elegância para esse ambiente. Então é importante escolher, né, optar por revestimentos que realmente sejam de qualidade, que ofereçam também uma boa durabilidade e também maior resistência, já que estamos falando de um ambiente que é um ambiente úmido, molhado também. Então é importante, né, priorizar e levar todos esses pontos em consideração e também tomar muito cuidado com o tipo de piso que você vai escolher, pisos ali, revestimentos que venham a ser muito escorregadios para esse ambiente. Então é importante priorizar realmente por algo que seja funcional aí e prático para o seu dia a dia. Existem vários revestimentos que estão em alta hoje no mercado, revestimentos ali como as
pedras naturais, estão super em alta, ficam lindas em banheiro. Também cerâmicas, né? Há vários tipos de cerâmicas com padronagens diferentes, que você consegue criar uma paginação toda diferente, criativa também no banheiro, trazendo ali um toque de personalidade, toque de cor também através desses revestimentos. Também o porcelanato. O porcelanato é uma ótima opção para você trabalhar também no banheiro, seja na bancada ou no próprio piso. E até mesmo o granito, né? Então, existem vários revestimentos que estão super em alta. Eu vou estar mostrando aqui para vocês alguns exemplos de como vocês podem trabalhar esses revestimentos no banheiro, trazendo também essa presença de cor. Mas outro ponto que é muito importante é saber trabalhar também com o equilíbrio e a compensação, além de também trabalhar com contraste aí na hora que você for decorar. Então, por exemplo, eu já dei essa dica em outros vídeos aqui no canal para vocês, que é quando você tem algo que é muito chamativo, que é bem marcante no seu ambiente, você trabalhar com equilíbrio nos outros itens. Então, se você tiver um revestimento bem marcante, com uma paginação diferente, com um toque de cor, tenta trazer uma pedra, né, por exemplo, na sua bancada, mais neutra, ou equilibrar, por exemplo, com a tonalidade da marcenaria. Então, são pontos que é importante vocês levar em conta para trabalhar realmente com esse equilíbrio e essa compensação aí na decoração do seu banheiro. A terceira dica é a iluminação. A iluminação é um item fundamental no visual de um ambiente e no banheiro, é claro, não seria diferente. Uma boa iluminação é capaz, inclusive, de trazer a sensação de amplitude. E para o banheiro isso é extremamente importante, pois a gente sabe que os banheiros costumam ser pequenos, mais compactos e também um ambiente que fica fechado ali por um certo período. Então é importante que ele seja bem iluminado. E além de ser bem iluminado, né, já falando disso, é importante que se trabalhe ali outros pontos, uma iluminação adicional, além daquela iluminação única e focal do ambiente. E também trabalhar com uma boa distribuição dessa iluminação. Um erro muito comum que acontece é se trabalhar apenas com uma boa iluminação ali na área da bancada da pia, em frente ao espelho, e esquecer, por exemplo, de ter uma boa iluminação na área do box, que é um espaço ali que também precisa ser bem iluminado. Outro erro também que é bem comum é essa iluminação que fica ali próximo ao espelho, né, em frente ali da bancada da pia, ser uma iluminação que vem de cima, uma iluminação que vem de cima para baixo. Essa iluminação, ela causa sombras, então não é prático e nem funcional pro dia a dia, para quando precisa ali de repente fazer uma maquiagem, fazer um skincare ou até mesmo uma barba. Então é importante que essa iluminação ali na bancada, né, no espelho que fica ali na bancada da pia, que seja uma iluminação frontal, uma iluminação que venha de frente para você que tá ali em frente ao espelho, pois essa iluminação não faz sombra e vai ser realmente uma boa iluminação para você utilizar ali nesse ambiente. Então é importante que seja bem iluminado e que seja uma iluminação realmente funcional. E há várias formas, né, de se trabalhar com pontos adicionais, iluminações adicionais no banheiro, como por exemplo as arandelas. As arandelas são super interessantes, inclusive, pois elas vão trazer ali mais estilo, toque de personalidade também para decoração. Uma outra forma também de se trabalhar com essa iluminação adicional é trazer, por exemplo, um pendente. Então, o estilo, né, do pendente da arandela vai depender muito do seu estilo de decoração, mas é uma forma de você trazer, reforçar, né, esse estilo, de trazer esse toque de personalidade. E também, é claro, se você puder, né, investir num bom planejamento de iluminação, trabalhar com uma iluminação, né, um projeto de luminotécnica, trabalhar ali com spots, com também um rasgo no teto com fita de LED, ou até mesmo trabalhar com uma marcenaria planejada também com fita de LED, para trazer essa luz indireta, que pode estar ali presente de repente num nicho, numa prateleira. Então fica super interessante, são várias formas de vocês trabalharem essa iluminação adicional, distribuir bem ela também sobre o banheiro e também, né, trazer essa sensação de amplitude e esse toque de elegância para esse ambiente. A quarta dica são os metais e os acessórios. É importante pensar na composição do seu banheiro como um todo, todos os detalhes ali do seu ambiente, para que eles realmente harmonizem entre si. E por esse motivo, a escolha dos metais e dos acessórios são extremamente importantes também, pois é a escolha deles que vai fazer com que tudo harmonize ali também no final. Então é importante optar por metais e acessórios que sejam de qualidade,
qualidade, com uma boa durabilidade e também funcionais e práticos para o seu dia a dia e para sua rotina. Muito além de algo que é tendência, que está em alta no mercado, porque tem um formato diferente ou porque abre de um jeito diferente. Então é importante que vocês escolham algo que realmente faça sentido para vocês e para o dia a dia de vocês também. É claro que se puder inserir ali um toque de design, mas que realmente seja algo funcional para você, que tenha a ver com o seu estilo, com a sua personalidade. E eu gosto bastante de indicar metais ali, por exemplo, para o seu chuveiro, ou até mesmo metal do box, puxadores, ou até mesmo porta-toalha, porta-papel, de cromo ou de níquel escovado, ou aço escovado, ou até mesmo o preto fosco. Porque são metais fáceis de combinar, são atemporais e vão harmonizar muito bem com as outras informações que você tenha no ambiente, seja ali de revestimentos ou até mesmo um padrão diferente que você trouxe, uma cor diferente também. Então são metais fáceis de combinar e também atemporais. Agora, se você quiser trazer um pouco mais ali de toque de elegância e de sofisticação, aí você pode investir também no metal dourado. Eles inclusive caem muito bem num estilo mais clássico, né? Então é interessante vocês levarem esses pontos aí em consideração. E um outro ponto também que é muito importante é em relação à escolha do vidro do box. O vidro do box, ele também precisa ser algo bem clean, que harmonize bem com as outras informações. Então é interessante evitar aqueles vidros no tom de verde ou no preto, porque eles pesam ali no visual do ambiente, não ficam elegantes e também são difíceis de harmonizar com as outras informações. Então é interessante investir num vidro realmente incolor, porque ele realmente vai harmonizar melhor, vai ficar mais elegante, vai trazer um visual mais equilibrado. Então são detalhes que fazem toda a diferença na composição final da decoração do banheiro. E a quinta e última dica que eu trago aqui para vocês são os toques de cor na decoração. Uma outra forma de você trazer pontos de cor na decoração do seu banheiro, também trazer um toque de charme, de personalidade e também de elegância, é através dos elementos decorativos que vão compor esse ambiente. Então vocês podem trazer a cor e esse toque de elegância através, por exemplo, do espelho, da moldura presente nesse espelho, através de quadros decorativos, através de bandejas também, ou até mesmo daqueles kits, né, de higiene que tem o porta-sabonete, porta-escova, difusor de ambiente, através de velas também perfumadas e decorativas, através de vasos ou até mesmo através das plantinhas presentes nesses vasos também. Também pode estar presente essa cor e esse estilo, né, esse toque de elegância também ali nas arandelas ou num pendente também no seu banheiro e até mesmo nas toalhas. Então é importante pensar em todos esses detalhes, porque eles vão reforçar o seu estilo de decoração, a paleta de cores que você definiu para esse ambiente também. Então todos esses detalhes são importantes e devem ser levados em consideração. Para você ter um ambiente elegante, é você pensar na composição e combinação de todos esses elementos entre si. Bom, gente, então essas foram as dicas de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Comentem aqui embaixo quais outros itens vocês consideram que pode trazer esse toque de elegância pro banheiro. Eu vou adorar saber. E se vocês curtiram o vídeo, não esqueçam de deixar o like aqui embaixo, se inscrever no canal se ainda não for inscrita ou inscrito, e continuar me acompanhando, pois toda semana tem conteúdo novo por aqui. Então, por esse vídeo foi isso. Um beijo e até o próximo vídeo!